A partida foi no Teodorico Guimarães em dois vizinhos válida pelo jogo da volta. Na primeira disputa, o jogo terminou empatado em 4 a 4 em Chopinzinho. E logo, nos primeiros minutos, as equipes tentavam o gol para seguir na competição. Aos 12, Ian abriu o placar para o Chopinzinho e a primeira etapa terminou em 1 a 0. Na segunda, aos sete minutos, Leite fez o segundo do Chopinzinho. O Marreco tentou correr atrás do prejuízo, mas o final ficou em 2 a 0 o Chopinzinho. O Marreco se despediu da competição. Já o Chopinzinho vai enfrentar o Marechal Cândido Rondon pela semifinal da Liga Paraná, em data ainda a ser definida.